Mais um vídeo aqui no canal de Murder Mystery, né? No primeiro episódio eu só fui inocente, por quê? Porque o jogo não tava querendo me ajudar, né? Né? Né, Murder Mystery? Por que você só me mandou de inocente? Oxe! Por que você só me mandou de inocente? Por quê? E agora, novo episódio, né? Então, bora começar o vídeo. Gente, agora voltamos. Meu Deus. Opa. Eu vou ficar aqui. Meu Deus. Meu Deus. Foi minha reação mais rápida. Minha reação mais rápida. Nossa. Sabia. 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 Nossa. Nossa, sabia. Tava indo para perto de mim. Já tirei, já tirei. É assim que funciona, gente. Se tiver alguém chegando perto de você, você for xerife, já tira. Se alguém tiver, tipo, colando em você, já tira. Né? Porque é o murder. Agora eu tô aqui. Tomara que eu não morro logo de começo. Meu Deus. Ai, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, para de me seguir. Eu não quero morrer. Ah, não, que azar. Que azar. Morri. Nossa, mano. Eu não deveria ter teleportado. Definitivamente. É, eu acabei desconectando aqui, eu vou em outro servidor, tá? E daí, gente? Né, eu voltei aqui. Porque o jogo me desconectou, não sei porquê, porque a minha internet tá boa. E começou a partida, não. Eu sou inocente, tomara que não seja que nem... Que nem... No vídeo passado, né? Eu não quero ser só inocente. Não, não. Não, não, não é não é possível. Em poucos segundos eu morri. Não, não dá. Não dá pra jogar esse servidor, não. Mano, eu tô acordando morrendo. Eu entrei e morri. Mano. Mano. Não, eu não consigo assassinar uma coisa dessa, pô. Não dá. Não dá, mano. Aqui no jogo ainda falou que eu sobrevivi um segundo.
Um segundo de jogo ativo, mano. Um segundo. Você sabe o que é um segundo? É isso. É isso. Simplesmente um segundo de jogo. Morri. Chegou. Né? Não dá. Não dá. Não dá, cara. Não dá. E a partida vai começar, mas... sou inocente. De novo. De novo, né? Né? Meu Deus. Meu Deus. Morri de novo. Pelo menos dessa vez eu sobrevivi mais. Tô vivo. Tô vivo. Fiquei vivo mais fácil. E agora eu tô aqui de boa. E foi esse o vídeo, porque não dá, mano. Não dá. Tchau, gente. Tchau.